Eu sou a Jules, multiartista do Rio de Janeiro e atualmente residente em Olinda. E a música que você vai ouvir a seguir se chama Cries and Whispers. Vou cantar um repente assim, sem jeito, do jeito que eu achar melhor. Vou abrir um buraco no meu peito e arrancar o que dói de uma vez só. A loucura da mente ensandecida, indecisa, não sabe o que sentir. Encendei ao fogo do pensamento, no momento que deixar de resistir. O tinido
ruído das cordas da viola. A mola, o canto, qual navalha, um trocado qualquer, o que me vale uma centelha de luz pura e divina. A maconha tá do preço da gasolina e eu preciso comprar pra viajar. Vou plantar num país legalizado, um roçado pra nunca se acabar. Vaquejada que eu corro sem cavalo, gado brado que eu amanso sem pegar. No meu verso eu sou livre, tenho força e poder pra fazer o que eu quiser. Vou de Marte até Vênus num cometa e volto nas águas da maré. Gente, é uma satisfação imensa chegar até vocês através do Música em Domicílio para apresentar o meu projeto solo, Daniel Cariboca. Nasci em Santo Amaro, São Paulo, e ainda criança de colo, vim com minha família para a zona norte do Recife, onde vivi até minha adolescência, em seguida indo morar na cidade de Paulista e, enfim, morando aqui no centro da cidade do Recife até então. Minhas experiências iniciais com música foi a partir do final da década de 90, onde vivenciei um momento de efervescência cultural e política que acontecia no Recife. E minhas influências, elas transitam entre a world music e a música tradicional, os ritmos tradicionais. E a música que eu quero apresentar para vocês agora, intitulada Amar a Luz, traz uma rítmica latina, né, com uma harmonia e uma melodia no violão, uma onda sonora de tranquilidade. Exatamente a mesma sensação que eu buscava quando compus essa música para minha mãe. Da tua teta, dando as compacetas.
mente tão consciente na luta. Por um futuro otimista pra vida da tua cria. Fuzil! Yeah.
imagine o quão louco seria uma versão simplificada do seu olhar, modificando o raiar do dia, contrariando a ciência, mas vou estudar uma maneira não muito fria de um mundo tão frio que ela nem percebia. Foi quando veio inspiração e fiz uma canção pra vê-la feliz. Me desatei um nó com uma nota dó, minha voz não saía e a preocupação era com a emoção, coisa que eu não sabia que atrapalharia aquela curta melodia, que atrapalharia aquela curta melodia. Imagine o quão louco seria uma versão simplificada do seu olhar, modificando atrapalharia aquela curta melodia, que atrapalharia aquela curta melodia. Vontade é tanta, é como a naturalidade de um samba, com fantasias e misturas tão reais, e destinado a alegrar assim diversos carnavais. E desatei um nó com uma nota dó, minha voz não saía e a preocupação era com a emoção, coisa que eu não sabia que atrapalharia aquela curta melodia, que atrapalharia. Se tudo que eu consumi, comprei,
vejo um mundo que não é meu. Eu ando por caminhos que não quero andar. Eu ouço gente clamar por Deus, a mesma gente que te julga pra matar. Eu vejo crianças sem escola. Eu vejo o mundo inteiro cheirando cola. Eu vejo a desordem bancando ordem. Eu vejo o poder sem poder algum. Rock Doce.